Buscar cheiro. Deixa o bichinho. Cadê os cachorros? Deixa eu ir embora. Quieto! Deixa eu ir embora! Edu não foi de casa lá. Edu, o lugar dele é lá em casa. Me acordou de noite, tá até meio, tá dormindo, cara, de noite. Ó, tá lá o cachorro com o coelho e os cachorros. Mas é assim mesmo, eles coem tudo, meio. Ele mora dentro do forro aqui, ó, ele saiu, ó. Ele mora aqui no forro aqui, ó. Saiu pra comer bichinho. Entendeu? Então, por isso que o bicho... Vou dar o facão aqui. Aí. Opa. Tem essa proteção aqui também. A placa solar, né? Energia solar.